Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um Rotina do Trader. Você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e participe todos os dias do nosso Rotina do Trader. Estou aqui numa operaçãozinha aqui no índice, tá com alvos aqui, ó, tem um alvos aqui em cima nessa região aqui. E hoje eu tava abordando com o pessoal aqui alguns defeitos clássicos aí da galera aí que a galera entra nos lugares errados, não entra em trade de qualidade, faz trade de qualquer jeito, não aceita o ganho, tá? E aí não entende o que o preço pode estar fazendo, tá? Se você entende um pouquinho de mercado aqui nessa região aqui, ó, o preço consolidou, tirar esse amarelão da tela, né? Aqui, ó, o preço consolidou, nessa região aqui o preço consolidou, ó. Ele consolidou aqui nessa região aqui, tá? Consolidou nessa região e aqui ele teve um rompimento. Ele rompeu, veio testar, ainda pode vir testar para cá, por isso que a gente sai dele aqui, ó. Eu fiz uma parcial ali, tá? Aí ele volta aqui, ó, a gente zera fora, rapa fora dele ali, tá? É que eu tava explicando para vocês. Então assim, a gente rapa fora dele por quê? Porque aqui é uma consolidação e aqui é o ponto da decisão do que ele pode vir fazer, tá? Então se a gente olhar um pouco aqui atrás, esse preço ele pode consolidar aqui antes de voltar, buscar uma alta, tudo, ele pode vir trabalhar nessa região aqui, ó. Então aqui, em vez de você ficar fazendo um monte de trade errado, fazendo bobagem, besteira, se você tem um pouquinho de leitura de mercado, você sabe onde entrar e onde estopar, tá? Por exemplo, você sabe, se eu entrar vendido aqui, ó, eu sei que eu posso entrar aqui e obter resultados aqui, ó, nessa região aqui, ó. Em vez de ficar querendo fazer trade contra, alguma coisa do tipo, eu posso virar ali e fazer uma grana aqui. Eu, com paciência, eu consigo fazer uma grana, fazer um trade legal, tá? Então assim, aí que tá, como que você vai fazer para ler isso aqui? Isso aqui, o mercado tá no meio, cara. A gente tá numa, ele tá numa tentativa de busca de um movimento de altista. Ele pode trabalhar aqui e vir buscar na alta. Por isso que a gente trabalha em cima de projeções. E por isso que, se você alavancar demais tua conta, tá vendo que eu tô alavancando aqui? Todo ganhozinho que você tem, você joga fora. Por isso que a gente fala sempre, vai devagarzinho, aprende a fazer. Depois que você aprender a fazer, qualquer movimentinho que você pega aqui, você cresce, dobra com scalp, faz o que for. Mas a leitura é fundamental. A leitura para você fazer esses trades e não se arriscar muito é fundamental. E é isso que é um pouco, que é o mais complicado aí das pessoas entenderem, tá? Entender e executar, né? Porque o mais importante não é só entender tudo isso aí, não. É executar e ter paciência para ganhar dinheiro nisso aqui, tá? Que coisa que as pessoas não conseguem ter, né? Um pouco de tranquilidade aí para fazer trade e fazer uns ganhos aqui, ó, né? Vou deixar aqui um takezinho aqui, tá? De scalpzinho aqui. O alvo nosso eu vou deixar aqui, ó. O alvo nosso eu vou deixar aqui embaixo. Eu sei que aqui em cima ele vai embora, tá, pessoal? Eu sei que aqui em cima ele não vai embora. Mas nessa região, eu sei que o preço fica trabalhando. Com o gráfico parado, aqui a gente fala, não, porque aqui o preço virou e fez aqui, ele veio até aqui embaixo, tal, tal, tal. Mas enquanto o mercado está rolando, você tem que entender como você tira dinheiro nessas regiões, tá? Para saber se vale a pena o seu risco retorno e tudo mais. Se você entender o seu stop, você já melhora o seu risco-retorno. Então, o que a gente quer sempre mostrar para vocês quando a gente bota estratégia, bota um pouco de leitura, é justamente isso aqui, ó, fazer dinheiro. Tá? E no movimento curto aqui, você consegue fazer grana também. Tá? No movimentinho curtinho aqui, ó, você consegue ter grana. Tá? Fazer grana certinho, bonitinho, aceitar stops. Né? Fazer grana, aceitar stops e tudo mais. Tá? Então, isso aí que é o nossos objetivos, ó, fiz um scalpzinho, vale a pena? Peguei 100 reaisinhos ali, lembrando que quando a gente tá mostrando aqui, como se eu fosse um cara pequenininho, operando de qualquer jeito, né, devagar, fazendo meu dinheirinho, assumindo minhas perdas, mas o que a gente encontra nos defeitos aí, que a maioria pergunta pra gente, é justamente aqui, ó, nesse candle aqui, ó, a pessoa vem aqui de uma venda grande, ela vende aqui, ó. Olha só o preço voltando, tá? Ele voltando, ó, a pernada da onda aqui, ó, no meio,
Geralmente, ou ele volta na metade, ou ele volta nesse meio. E ele pode fazer o quê? Uma correçãozinha para continuar a tendência de alta, ou ele faz essa correçãozinha para tentar ainda reverter a baixa aqui e voltar a cair tudo. O que acontece aqui nessas situações para a gente é justamente isso, é justamente a falta de paciência ou alavancar demais, e aí você não está entendendo como você vai obter resultados aí, tá? Aqui, ó, você pode segurar até o alvo, ou nesse ponto aqui você pode ir já soltando um pouco, tá? Você pode soltar um pouco aqui, ó, e depois você vender mais. Se aprendendo a fazer isso, ó, você já fez R$ 150 com 5 contratinhos, sabendo que você está numa região de consolidação, tá? Ele pode voltar, testar tudo de novo lá. Se ele passar aqui, você tem alvo aqui embaixo, tá? Você tem seu alvinho aqui embaixo. Então você pode fazer parciais, você pode trabalhar do jeito que você quiser, que desde que você entenda o que você está fazendo. Tá? Ontem eu fiz uns trades mais pesados, uns negócios assim para fazer 5 mil e tal. Aí eu sei que tem bastante iniciante, só que eu estava mostrando pro pessoal de mentoria o detalhe de uma operação na sequência de uma tendência, a gente andando na onda do preço. Aqui, mesma situação, só com leitura de mercado, só com leitura de mercado, a gente tem a possibilidade dessa queda ou ele dá uma testadinha aqui e voltar a buscar alta, tá? Ou voltar a buscar alta. A gente sabe que nesse ponto aqui a gente tem uma ruptura, né? Um rompimento de tendência, não que seja um rompimento forte. Ele pode testar nesse ponto aqui e voltar, né? Aqui é onde que mora o perigo aí das pessoas que querem comprar topo, vende fundo, tá? Esse é onde a gente tira os vícios, tá, pessoal? E tirando esses vícios, a gente consegue fazer dinheiro, tá? Mais importante é ganhar paciência, leitura de mercado, saber que se você ler isso aqui, você saber a quantidade, os pontos corretos que você vai operar aqui, você consegue evitar até tomar o loss diário, um lossão grande, tá? Mas pro iniciante mesmo, o perigo total é a alavancagem, ainda é a alavancagem. Nas perguntas que vocês me mandam aí, é a alavancagem, porque você se alavanca e você acredita que aquilo vai dar certo. Aí vem a ganância, aí vem o tamanho de conta. Acredita que vai dar certo tudo aquilo lá, e não dá certo, aí você perdeu aqui todo o seu dinheiro. Você poderia limitar suas perdas, né? Quando de repente você limita suas perdas, você consegue fazer uns trades melhores, umas situações melhores de operação, né? Aqui dá scalp, tá? Se ele passar aqui, eu consigo fazer scalp, tá? Nessa região aqui, ó. A hora que ele vem testar aqui, ó, deixa ele testar um pouco para cima. Passou aqui, eu posso fazer um scalpinho de baixo aqui, ó. Posso até deixar pregoado, tá? Até deixar pregoado aqui, ó. Até deixar pregoado aqui, ó, para vocês verem aqui, ó. Ó, um scalpinho pesadinho aqui, ó. Aí, ó. Fazer um scalpinho aqui para vocês verem aqui como é que é. Tudo pregoado, ó. Tudo pregoadinho e tal. A gente está voltando aqui, tá positivo, já fez uns R$ 200 aqui dentro de uma região de agora é meio-dia e 40, né? O mercado que é nessa paradeira pode vir reverter tudo para alta. Né? Pode reverter tudo para o nosso stop, tá caro, por isso que se ele voltar eu vou sair no 0 a 0. Se ele voltar a testar para baixo aqui, eu vou com ele. É uma região que ele ainda está na disputa. Olha lá, chegou aqui, ó, no 0 a 0, puf, acabou. Eu não vou ficar arriscando. Depois eu posso entrar de novo. Posso entrar de novo, posso trabalhar o preço, tá? Eu só não posso fazer o quê? Ficar olhando para o negócio e ele me ferrar. Quando você está iniciante, você tem que melhorar a leitura do mercado para você não se ferrar. E aí você tem, aí vem a pessoa que só pode operar no meio-dia. Aí eu só posso operar no meio-dia. Como é que você faz? Você vai ter que entender alguma coisa. Você vai ter que entender alguma coisa de mercado. Se você não entender, você vai tomar um stop grande, você vai cometer bastante equívocos operacionais e aí é ruim, tá? Aí é muito ruim, tá, pessoal? Infelizmente, daí você não consegue obter êxito nas suas operações, nos seus trades, tá? Aqui eu posso entrar vendido também, ó. Posso entrar vendido aqui, tá? O meu stop tá nessa linha vermelha, tá? Meu stop tá nessa linha vermelha, tá? Eu sabendo onde eu entro, sabendo onde eu stop, eu consigo limitar minhas perdas e consigo deixar meus ganhos fluírem aqui, ó.
até aqui pelo menos, tá? Sei que eu posso pegar meus ganhos até aqui, ou fazer aquele scalp que eu falei para vocês aqui, né? Fazer aquele scalping que eu falei para vocês aqui e sair com meus ganhos até aqui para baixo, aqui já pega meu scalp de novo para baixo. Aí sim eu vou potencializar meus ganhos, entendeu? Potencializo meus ganhos e deixo o preço vir e me dar meu dinheiro. Tá? Eu tenho para arriscar aqui, ó, se eu calcular aqui, ó, meu stop tá aqui, ó. Eu tenho para arriscar o dinheiro que eu ganhei hoje, ó lá. 552 é meu stop, é para mim sair no 0 a 0 no dinheiro que eu arrisquei. Simples assim. Se eu arriscar o dinheiro que eu ganhei já no dia, por que que eu não posso ganhar, dobrar o dinheiro que eu ganhei no dia? Entendeu? Se eu aceitar perder ali, por que que eu não posso ganhar o dinheiro que eu me dispus a perder? Tá? Só que nisso aqui vai o quê? Vai esse tempo. Vai esse tempo. Você vai aceitar? Você vai aceitar ele trabalhar aí e te dar o ganho? Essa é a questão, tá, pessoal? Essa é a questão que a gente tem que aprender. Cada candle é 5 minutos e você tem que aguardar e esperar certinho aí como fazer o trade e se aproveitar legal disso aí, tá? Tem que aprender isso aí. O risco, o retorno em lugares perigosos também dá dinheiro. Em lugares perigosos, você que tem meio-dia, tá trabalhando meio-dia, só que não adianta esse negócio. Ah, eu vou deixar andar 10 para não sei quantos pontos, isso não, isso aqui é leitura. De acordo com o momento que o mercado está mostrando, tá? A cada hora o mercado mostra uma situação, então a gente tem uma porcentagem de acordo com o mercado está mostrando para a gente, tá? Caso contrário, é prejuízo, é ruim, tá? E você pode, às vezes, na maioria, só sair no stop em vez de ter êxito nas operações, tá? Você não vai ter paciência para entender o que você está fazendo e aí o dinheiro nunca vai chegar na sua mão, tá? Vai chegar na mão de todo mundo, menos na sua. Aí a gente está aguardando. Ah, mas e se eu deixar? E se eu botar mais um pouco no bolso e tal? Você pode. A gente já tem uma alavancada aqui. Eu posso chegar aqui, ó, e comprar aqui, ó, diminuir minha mão, ó. Posso diminuir minha mão. Já fui para R$ 700, tá? Aliviei meu stop. Deixei só com 6 contratos. Entrei com 24, né? Deixei só com 6, já estou com 700. Já aumentei 200. Só que daí eu já saí do plano. Então eu queria pegar R$ 1.000 aqui. Já não vou pegar, tá? Já não vou pegar, peguei só 200. Se eu pegar esses scalpings aqui e ele romper e buscar, aí sim eu vou conseguir fazer o 500 de perda para 500 de ganho pelo menos, tá? Essas coisas que a gente vai aprendendo, entendendo, e aí as coisas vão fluindo para a gente, tá? Lembrando que a gente tem alvos aqui, ó. Tá? Os alvos estão aqui, tá? Tá difícil de vir, né? Mas os alvos estão ali. E a paciência, né? Passou, estopou, né? Passou da linha vermelha, estopou. Se eu estopar agora, detalhe, se eu estopar agora, é praticamente, olha lá, pegou aqui a ordem, ó, pegou a ordem e já tá pegando os scalps meu aqui, ó. Já pegou, ó, as ordens para baixo e já tá me pagando os scalps meu, tá vendo? E já foi quase R$ 1.000, ó. Olha lá, já foi quase R$ 1.000. Olha lá. E aí eu vou com ele, ó. Deu R$ 1.000, zerei. Me propus a perder 500, o dinheiro que eu tinha ganhado no dia, para mim ganhar, fazer os R$ 1.000. Isso é uma coisa inteligente, pelo menos um plano desse você tem que ter. Você tem que ter o plano de stop, tá? As pessoas não têm o plano de stop, não têm um plano inteligente. Pelo menos perde um para você ganhar um, pelo menos aí, pelo menos, tá? E não fica entrando toda hora. Fez o dinheiro, entendeu alguma coisa de mercado, entendeu alguma estratégia? Faz aquilo lá e sai fora. Faz o que tem que fazer e sai fora. Não fica teimando com o mercado, tá? O mercado às vezes vai te dar muito dinheiro e às vezes ele só vai dar esse scalpinho que eu mostrei para vocês. Tá bom? Ó, aliviei minha mão. Já fiz quase R$ 1.000. E agora, seja o que Deus quiser aí. Daí eu deixo ele andar, tá? Se ele for, beleza. Se ele não for, tá bom demais, ó. Se ele for aqui, ele completa meus R$ 100 aqui quase, né? Se ele for, ele completa quase meus R$ 100 para inteirar 1.000. Senão, eu estopo no ponto que eu estopei, ainda ganhando quase a meta que eu queria, né?
arriscando 500 para ganhar mais 500. Eu estava com R$ 500 aqui, tá? E agora eu tô com, agora que eu tô com, ó, tava com R$ 500, agora eu tô com 884, tá? Agora 890 e tal. É isso que a gente não entende. E a paciência, né? Demora uns 10, 15 minutos para uma operação dessa. E detalhe, eu tô saindo da operação. É como se eu tivesse, não, eu tô aceitando aquilo ali, lendo candle mesmo. Tô aceitando aquilo lá. Dá para mim segurar e pegar muito dinheiro? Com certeza. Mas aí você vai fazer o quê? Quando você quiser segurar um alvo maior, você vai ter que fazer o quê? Você vai ter que calcular e pelo menos noção dos stops um pouco maiores. Se você entrar muito pesado, seu stop fica muito caro. Então vai mais de boa, que daí se você consegue aceitar esse stop, também você vai conseguir aceitar um ganho. Você fazendo um ganhozinho todo dia, você vai começar a acumular capital. Toda vez que você começa a acumular um ganhozinho todo dia, você vai acumular capital. É inevitável. Tá? É inevitável. Ó, meu takezinho vai ser aqui, ó. Takezinho eu tô buscando aqui. E eu tô aguardando, né? Ele testa, testa. É difícil de passar dessa região, é difícil e tal. Tô esperando aí, aguardando. E aí vocês vão comigo nessa rotina do trader diferente. Tô fazendo essas rotinas do trader diferente aí pra vocês. Espero que vocês estão gostando aí. Tá? Não sei se ajuda, né? Mas a gente tá fazendo nessa pegada aí. Essa pegada para tentar ajudar ao máximo. Ó, ele voltou no meu ponto zero aqui, ó. Meu ponto zero era aqui, só que eu já tô com 860, R$ 870 a hora que ele entrou no meu ponto zero, tá? Eu tava com R$ 500, tá? Ah, ele quase andou uns R$ 200 negativo, voltou aqui, eu ia aceitar perder 500, acho que ele nem chegou a andar negativo, se eu não me engano, não lembro. Então aqui, ó, ele, mas ele dava para andar R$ 200 negativo. Se ele passasse a estopar todo o dinheiro que eu ganhei no dia, eu não arrisquei meu capital, né? E agora eu quero sair com o dobro do dinheiro que eu entrei, né? O dobro do dinheiro que eu entrei, estou querendo sair, tá? É arriscado porque aqui nesse ponto é ponto de reversão de alta. Aí passou desse ponto, eu tomo stop, tá? Passou desse ponto aqui, eu tomo stop, tá bom, pessoal? Passou desse ponto, a gente toma os stops e acaba a operação. Tá? Por isso que a gente não pode pesar a mão aqui fazendo vendas aqui. Aí é o que o problema, né? Deu, ele deu aqui. Agora tem que tomar cuidado. Por quê? Porque agora tá indefinido na onda. Tá indefinido. Apesar da gente, aquele lance de aquele filho operacional, a gente sabe que ele pode vir aqui, a gente também sabe que ele pode te surpreender aqui, fazer isso aqui embora. Ou fazer isso aqui e reverter. Então aqui esse ponto que é onde a gente encontra a maior dificuldade dos traders. É próximo do meio-dia, o mercado tá de lado, tá? Não dá para ficar pesando a mão, fazendo besteira, né? Dá para fazer trade de qualquer jeito, hein? Tem que arriscar o mínimo possível para você obter os ganhos da melhor forma possível. E é isso aí, pessoal. Essa é a rotina do trader de hoje, tá? Só mostrando aqui mais uma vez um detalhe operacional do mercado travado. A gente fazendo uma defesa ali, entendendo o risco-retorno também, tá? De uma operação pequena, uma operação para você fazer dinheiro, tá? Quem sabe faz dinheiro todo dia, você tem que cobrar a pessoa que sabe, que faz, tá? Não, eu não tô, não mostrei conta nenhuma aqui pesada, mas na continha aqui também a gente fez uma operação leve para mostrar pro pessoal do EAD. E tá aqui a operação, ó. Tá aqui o trade da continha, ó. Aqui ó, o trade da continha aqui, ó. Aqui, ó, deu R$ 4.003, tá? R$ 4.003 aí na continha, tá? Aqui, ó, na continha deu R$ 4.003, tá? Então, a gente não tá mostrando muito que a gente tá esse método 3K aí, que eu tô fazendo pessoal, para fazer entre R$ 500 a R$ 3.000 todos os dias, tirando os vícios nesse primeiro mês. Próximo mês a gente vai bater pesado aí em duas estratégias específicas. E aí eu vou chamar a galera, a gente vai fazer mais uma pegada legal aí para a galera se desenvolver cada vez mais e fazer o dinheiro de todo dia. A gente tem que fazer o dinheiro, nem que seja pouquinho assim,
Tem que acostumar a fazer esse dinheirinho de todo dia, tá, pessoal? É muito legal, e quando você começa a entender aí, você começa a buscar esse dinheiro aí de todos os dias, hein? Tá? Não é difícil, tá? Não é difícil, desde que você entenda o seu risco, o seu retorno e a paciência para ele vir te dar o dinheiro, tá? Tá vindo buscar o nosso alvo, R$922. Eu queria 1.000, né? Mas para 1.000 eu teria que aumentar mais minha posição aqui, tá? Para pegar 1.000 aqui, nesse scalp aqui, nesse alvo, eu teria que aumentar mais minha posição. Então eu poderia fazer um scalp aqui, ó. Ó, poderia fazer um scalpinho aqui, aumentar para uns 10 contratos. Na hora que ele bater aqui, a gente consegue já finalizar o nosso R$1.000 quase. Tá? Na hora que ele bater ali no alvo, vai quase pagar os nossos R$1.000. Se não pagar já de imediato, ele já dá nossos R$1.000. Tá? Isso tudo é calculado também, tá, pessoal? A gente tá calculando o ponto certinho, sabe que ele vai vir buscar ali, tá? Já a experiência, mais a leitura de mercado, a leitura do gráfico, a matemática mostra tudo isso pra gente, tá? Então, com isso aí, a gente consegue ter a paciência e segurar, às vezes, esse movimento, aguardar ele dar uma trabalhadinha ali para esperar esse preço vir e bater nossos alvos. Lembrando que não tem ganância, não tem esperança, não tem nada. Se der errado, eu vou estopar. Aceito o risco sempre. Tá? Aceito o risco sempre para eu poder ter meu êxito, né, nas minhas operações. Tá? Sempre o risco é, antes de tudo, a gente aceita o risco antes de ter o resultado ali. Né? Óbvio que a gente está vendo o resultado financeiro nesse método aí que eu estou mostrando para a galera. A gente está obtendo e vendo o resultado, só o resultado financeiro, só que a leitura é importante para a gente conseguir ter atitude para ter esses resultados. Tá? Só que agora é meio-dia e 50, o mercado fica travadão e é demorado assim, pessoal. E aí que está o problema, você não está ambientalizado com o mercado. E o mercado é lento, o mercado não vai a hora que você quer. Se ele virar ao contrário, você não sabe o que você vai fazer. E é isso que você não pode se enganar. Você ainda não tem conhecimento pleno do mercado para fazer dinheiro. Tá? Aí você vai aqui fazer de qualquer jeito. Se o mercado vira de uma vez, o nosso stop dá nosso ponto de entrada do zero. Aqui, ó, tá quase batendo meu take lá de 1.000. Só que se ele voltar aqui, eu tenho que stopar, não vai ter jeito. Se ele voltar ali, ó, não vai me pagar, eu vou ter que stopar. Como é que faz? Você tem que aceitar o stop. Então, tudo isso aí está dentro das operações. Tá? Tudo está dentro das operações. Então, ó, quase pegou meu alvo. É assim, pessoal. Isso é você operar no horário ruim. Tá? No horário ruim, você corre esse risco aí. Tá? Risco calculado, né? Você está arriscando R$100 aqui. Nesse caso aqui, a gente está arriscando R$100, R$150 para inteirar os R$1.000, tá bom? Então, a gente estava com 850, querendo pegar R$1.000, aumentar mais R$150. E senão a gente vai perder lá R$150. Então, tudo isso e todas as operações que você entra, você tem que entender seu risco retorno. Ah, que aí sim, você vai ter um payoff legal, vai saber que... Vai ter horas que você vai ganhar mais, aí tem horas que você vai tomar um stopinho, e aí você vai somar tudo isso no final do mês. Você vai ter o seu, em tese, o seu salário. Não é salário, mas todo mundo está acostumado com ganho de mês a mês. Isso aqui a gente ganha todo dia, né? Quem faz day trade, né? Ganha não, né? Tem gente que perde. Tá? Quando você já fica bom, você já consegue se disciplinar em fazer uma grana e vazar fora do mercado. Quando você ainda está começando, é você que determina seu salário aqui. É você que determina quanto você quer ganhar no mês. Eu, pelo menos, eu sei quanto que eu quero ganhar no mês. Tá? Eu fico focado nisso aí. Eu tenho que ganhar tanto, vou fazer isso, vou fazer aquilo, para chegar nesses meus objetivos. Tá? A gente faz isso aí para sempre se manter focado em fazer nossos trades, nossos ganhos, nosso dinheiro. Ó, não está indo, pessoal. Não está indo. Vai desafogando dois contratinhos aí para ver se ele vem pagar e dar os 1.000. Senão o stop, vai sobrar um stop pra gente ali, tá? E isso tá ali, ó, tá na cara. Ele tá ali
passou em cima da ordem e não pegou ainda, tá? Acontece isso é normal, tá, pessoal? Isso é normal, você vai ver acontecer isso, você vai achar, ah, mas o robô não quer me dar dinheiro. Cara, tem milhares de ordens aí. Tem milhares, a gente não é ninguém no mercado, tem milhares de ordens aí. Ó, R$986, os R$2 que eu tirei ali, impossibilitou da gente fazer os R$1.000. Só para entender a paciência desse ponto aqui, ó, ele pode voltar tudo aqui, né, e depois cair aqui. Por causa de um pedacinho desse, você comete defeitos, erros o tempo todo. Porque você, agora eu sei que ele vem aqui, aí você quer vender aqui. Aqui é um suporte, tá? A região de suporte. Ó. Por causa desse defeito, dessa circunstância aqui, você acaba perdendo muita grana. Você está numa região de suporte, lógico que ele pode testar aqui, romper e continuar a tendência, certo? Ele pode fazer isso assim, continuar a tendência e tal. Vou voltar aqui, porque a gente ainda tem alvos aqui, ó. Tá? Mas quando a gente consegue segurar um alvo desse? Quando a gente tem estratégia. Numa estratégia nossa, a gente vende aqui, ou faz um scalp, né? Se ele passar direto, a gente stopa. E depois a gente pode vender o quê? Vende aqui, alvo aqui, vende aqui, né? Bateu o alvo, zerou, né? Ou fez parcial, voltou, saiu no zero. Esperou testar, não rompeu, voltou para dentro do ponto de stop, vende aqui, alvo aqui, continuidade do alvo aqui. Tá? Isso é uma estratégia que eu passei na mentoria aí. Você pode fazer, só que é demorado. E aí que mora o negócio, é demorado a coisa. E aí que a gente tem que entender o que a gente quer do mercado. Então tá aí, pessoal. Dobrei, né? O dos 500 a gente dobrou para 1.000, né? 986. Mas fazendo o quê? Assumindo a perda, sabendo do risco, sabendo do retorno que a gente queria. É curtinho e eu não estou falando de vocês de pontos. Quantos pontos para cá, quantos pontos para lá? É leitura de tudo isso aqui. Vocês acham que isso não é importante? Por isso que a gente obtém resultado todos os dias. Beleza? Tamo junto, abraço e se liga aí no Rotina do Trader. Compartilha, curte, para ver se eu volto a fazer os estudos diários também, tá bom? Abraço para vocês e até a próxima, pessoal.